do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Karen. Hoje eu vou fazer um vídeo da rotina da manhã, da tarde, das minhas babies. Mas, como o título sempre fala, ele sempre estraga. Mas, olha aqui esse cachorrinho super fofinho que eu comprei pra elas. De pelucinha, pra elas ficarem brincando. Ele é super fofinho. Então, bora lá, mas já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal. Então, bora lá. Gente, já tá chegando, a Gigi já tá chegando. Oi, gente! Ela é super fofinha. Eu vou mostrar uma coisa que eu comprei pra ela hoje. Esse brinquedinho aqui de rodinha, ó. Ó, ele mexe. Tem parafusinhos. Super fofinho. Ele até mexe aqui em frente. Tem os cabidinhos. Ele... ele é super rapidinho. Ele é super legal. Agora eu vou lá pra cozinha fazer o almoço. Aí eu vou deixar vocês falando com a Juju. Ela já tá chegando. Essa daqui é super fofinha. Não, não é essa não. É super fofinha, mas não é essa. Vem, galera. Oi! Gente, a minha, ela, essa daqui que eu mostrei de muito tempo, olha aqui. Parabéns pra você, nessa data querida. Gente, ela é muito fofinha. Ela vai falar com vocês. Deixa eu sentar ela. Botar aqui a cadeirinha pra ela sentar. Gente, daqui a pouco eu volto. Com ela, com o almoço pronto.